É um grande prazer ser presidente do Botafogo e uma grande responsabilidade também dirigir um clube centenário como o Botafogo, que mostrou nos últimos dias a grandeza da sua gentilha, que demonstra o amor que todos nós temos no Botafogo. No momento difícil, todos se uniram em prol do Botafogo. Temos grandes desafios nesse segundo mandato. O Botafogo precisa equacionar a questão do banco axial. O Botafogo precisa resolver os problemas dos seus débitos tributários e trabalhistas. O Botafogo precisa buscar a Série B do Campeonato Brasileiro. Então esse é o grande desafio que nós buscamos nesse segundo mandato. Gerson, você consegue... a gente fez uma pergunta, acho que a sua resposta foi muito interessante, eu queria voltar a repeti-la. O que você viu que no seu primeiro mandato as coisas não aconteceram da melhor forma? Aquilo que você vê que aconteceu de errado, que nesse mandato, nessa nova oportunidade, você não pode cometer? Bom, acho que a gente errou bastante e aprendeu muito, mas o que não faltou foi dedicação. Nesse período, eu estive presente nos 64 jogos do Botafogo, que disputou durante o meu mandato. Eu estive presente em 62. Um estive na CBF e o outro eu infelizmente não pude comparecer. Desses 64 jogos, nós tivemos 24 vitórias, 13 derrotas e 27 empates. Dessas 13 derrotas, 7 foram para equipes da capital. Estive 32 vezes na Federação Paulista, que dá mais ou menos 22 mil quilômetros, resolvendo as questões do Botafogo. Estive de Erechim até Natal, passando aí por esse corredor todo, acompanhando o Botafogo. É uma grande responsabilidade, um grande amor e... aquilo que a gente errou na condução das questões do clube, a gente vai se esforçar para que isso não ocorra mais. Acredito que na montagem da equipe no ano de 2016, nós não fomos felizes, trabalhamos com critérios que não se revelaram os adequados, né? Nós fizemos contrato para um ano e os jogadores não deram certo, nós tivemos que dispensá-lo. Isso pode virar ação trabalhista, ao contrário que nós fizemos nesse ano. Nós trouxemos os jogadores só para o Campeonato Paulista, porque o perfil da competição é um pouco diferente do que a gente vai disputar. Gerson, o Botafogo sempre se destacou com jogadores formados na casa aqui em Ribeirão Preto. Mas agora você, no dia da sua aclamação, divulga Rodrigo Fonseca como técnico do Botafogo. O que significa isso também, Rodrigo, que foi formado como jogador aqui em Ribeirão Preto? Bom, é um conceito, né? Se o Flamengo pôde fazer isso, se o Botafogo do Rio pôde fazer isso, se o Grêmio pôde fazer isso com o Roger, se o Palmeiras pôde fazer isso com o Eduardo Batista, o Botafogo também pode fazer com um treinador que é elogiado pelos conceitos, né? O futebol mudou e é não uma aposta, mas uma certeza que a gente tem que o Rodrigo vai conseguir levar o Botafogo à Série B. Bom, você realçou aí aquilo que talvez não deu certo. Quais seriam o ápice dos acertos da sua gestão anterior que você pretende repetir agora nesse novo período? Bom, eu acho que a principal conquista foi o brasileiro da Série D e ter terminado em sexto lugar, só atrás dos grandes, nesse Campeonato Paulista. Quem sabe a gente consiga isso, repetir isso nos próximos 2 anos. Não é uma tarefa muito fácil, não. Mas eu acho que a coisa mais importante, que vai ficar um ensinamento, que eu queria mostrar para a nossa coletividade, é um negócio só. Espera só um pouquinho. Rogério, vem cá um pouquinho. Coletivo. Então, já disse, gostaria de mais uma vez agradecer ao Rogério Bariza a capacidade dele que ele teve de articular junto ao seu pessoal e definir o que nós consideramos ser o melhor para o clube. E hoje eu fiz um convite a ele que eu fiquei muito lisonjeado com ele ter aceitado. O Rogério vai ser a pessoa responsável, vai ser o presidente da comemoração dos 100 anos do Botafogo.
ele que vai montar tudo, ele que vai trazer o Real Madrid ou o Barcelona, ele me falou. Então ele vai fazer tudo que for referente ao centenário do Botafogo. Vocês falam com o Rogério Baresi. Bom, e agora é com você, né, Rogério? Presidente da comissão do centenário, o tamanho dessa responsabilidade. Inclusive hoje eu tive a felicidade também de conversar com o ex-presidente Luiz Pereira, que bem participou dessa composição, dessa união em torno do Botafogo, em torno do presidente Gerson. Ele também vai participar desse Botafogo centenário. Contamos com todos os botafoguenses, contamos com toda a torcida organizada, Fiel Força, Kamikaze, Grupo Centenário, TDT. Enfim, contamos com todo o botafoguense para fazer o ano do centenário do Botafogo um ano grandioso. Aproveitando a presença dos dois, Rogério lançou um projeto muito interessante, Gerson, na última semana, de uma estruturação, uma reestruturação profissional do clube. Não sei se você já teve acesso, ele entregou para o Márcio. Você vê que é possível, nesses dois anos, colocar em prática um projeto tão interessante que o Rogério acabou apresentando na semana passada? É um ótimo projeto, os projetos de governança são muito importantes. Nós estamos devagarzinho implantando o SAP também. É um degrauzinho de cada vez. O Botafogo precisa ganhar um pouco mais de musculatura para poder sair das dificuldades financeiras que ele enfrenta para buscar esse projeto. Mas é um passo importante. É um projeto relevante e nós vamos, com toda certeza, começar a implementação dele. Ô Gercinho, eu sei que sempre na busca dos acertos, o Botafogo vai enfrentar um segundo semestre onde a receita ela é muito escassa, ou quase zero. A criatividade tem que trabalhar nesse momento. O que você pretende fazer para suplantar essa dificuldade inicial e tentar colocar o Botafogo na Série B do Campeonato Brasileiro? Bom, nós vamos fazer o que sempre fizemos aí nesses dois anos, ou que os ex-presidentes fizeram, que o Luiz fez, disputando a Série D, o próprio Rogério, Gustavo. Quer dizer, a gente tem que buscar patrocínio, buscar parcerias, né? Contar com a nossa torcida e buscar a Série D. Faltou um gol ano passado. Tomara que esse ano a gente consiga. Bom, uma responsabilidade muito grande, uma honra fazer parte dessa diretoria no centenário do clube. Essa parceria, esse ano ela está completando 27 anos de Botafogo, sempre lado a lado. A gente sempre fazendo um trabalho a quatro mãos e não vai ser diferente. Um desafio grande, um objetivo a ser conquistado e a gente tem certeza que com muito trabalho, com muita responsabilidade, com muita honestidade, a gente vai conseguir o nosso objetivo, que é o acesso à Série B do Campeonato Brasileiro. Ah, isso é uma honra, né? Será uma honra, mas isso a gente ainda não definiu. Ele tem os seus compromissos e isso pode ser que venha a acontecer, mas isso ainda tem um longo caminho pela frente. Bom, primeiro que isso é o Botafogo. O Botafogo demonstrou com essa atitude de todos os seus ex-presidentes, de todas as pessoas que buscavam, almejavam a presidência do clube, buscou a união, buscou sua força, mostrou sua pujança. Isso é de grande valia para a nossa diretoria, trabalhar com o apoio dessas pessoas maravilhosas. Volto a frisar a importância do Márcio Lombardi, o trabalho feito pelo Dr. Miguel Moad junto com o João Mar de Souza e também da conduta do ex-presidente Rogério Baresi e Luiz Pereira. Foram fundamentais para que essa união pudesse ser concluída e a gente tem certeza que todos ao nosso lado, esse foi o primeiro passo. Agora a gente vai caminhar juntos, trocando ideias e buscando o nosso objetivo. Muito mais leve, a gente sabe que a oposição ela sempre existe, não tem como. Ela é até boa para o clube, né? Porque a gente tem que ser cobrado. Né? A gente sabe das nossas responsabilidades, nós sabemos dos nossos objetivos, sabemos o que a torcida do Botafogo precisa, do que o torcedor do Botafogo precisa e daquilo que o clube precisa, por todas as dificuldades que a gente enfrenta. E a gente, nós que somos sabedores disso, a gente veio aqui para buscar as soluções e não reclamar. É um técnico que conhece o Botafogo, é um técnico que fez merecer essa oportunidade. Ele, o Rodrigo Fonseca, é de uma nova geração. A gente já vem observando ele há algum tempo. Ele teve uma saída do Botafogo, onde pegou uma experiência no Cruzeiro Esporte Clube, voltou, fez um excelente trabalho na Copa São Paulo desse ano. A gente sabe que as mudanças que ele tem taticamente
elas são formidáveis, então a gente acredita muito no seu trabalho e como os grandes clubes têm feito também, né? Os grandes clubes também têm apostado na juventude e o Botafogo tem certeza que o Rodrigo vai fazer um excelente trabalho, até porque ele gosta de trabalhar com jovens atletas e o Botafogo sempre foi um clube revelador. E o Botafogo precisa formar novos atletas para que o Botafogo possa se sustentar. Bom, primeiro aqui, enaltecer o trabalho do Moacir. Um grande profissional, um grande caráter, uma pessoa amiga, uma pessoa que conquistou todos nós aqui no clube, mostrou o seu trabalho na Série A. Realmente, por questões financeiras, nós não podemos ficar com o Moacir. Infelizmente, a gente tentou buscar de todas as formas, por intermédio do nosso presidente, mas infelizmente não se chegou a um acordo. Ele deu um até breve para o Botafogo, certamente ele voltará a dirigir o Botafogo em breve. O Rodrigo, sim, é uma aposta, mas somos sabedores que o seu trabalho vai ser valoroso e o Botafogo acredita, por tudo aquilo que ele vem demonstrado, a gente vai buscar esse nosso objetivo. Não, as contratações serão feitas, nós novamente não mediremos esforços para que o Botafogo busque seu objetivo. Já estamos, desde agora, após as 18 horas, quando foi efetivada a contratação do Rodrigo Fonseca, trabalhando em busca de atletas, de nomes, e eu tenho certeza que esses nomes virão para jogar e a torcida do Botafogo vai ficar satisfeita com esses atletas. Sim, toda a comissão irá permanecer. O convite para auxiliar já foi feito ao Toninho Cajuru. Amanhã ele tem uma reunião com o nosso vice-presidente de futebol, com o Virgílio, onde irão tratar desses detalhes. O convite foi feito a um grande profissional, entendedor, conhecedor de toda a categoria de base do clube, ex-profissional, e a gente acha que vai ser um grande parceiro para o Rodrigo Fonseca.